Fala galera, seja bem-vindo a mais um videozinho aqui do canal do Renato Streamer. Pra quem não me conhece, tá muito escuro, agora melhorou. Pra quem não me conhece, meu nome é Renato Streamer. E hoje é um dia muito importante. Muito importante não, corta na edição isso aí. Hoje é mais um dia de vlog aqui no canal do Renato Streamer. Então deixa aquele likezão insano no vídeo, se inscreva no canal e tamo junto e é nóis. No vídeo de hoje a gente vai fazer aquele vlogzinho insanamente insano no shopping, porque eu no caso tô indo pra um cinema, porque uma pessoa quer que eu não posso mostrar quem é, porque tá cobrando, as pessoas que estão aparecendo no meu vídeo estão cobrando direitos autorais e eu não tenho dinheiro pra pagar isso. Mas estamos indo pro shopping assistir um vídeo que eu esqueci o nome, é O Som da Liberdade, alguma coisa assim. Eu não sei se esse realmente é o nome do filme, mas deixa aquele likezão insano no vídeo, se inscreva no canal, porque eu vou mostrar tudo pra vocês, fechou? Tamo junto e é nóis. E o canal tá crescendo, hein? Você que tá me seguindo desde o começo, você mora dentro do meu coração. Você que não tá seguindo, aperta no botão. Eita, aperta no botão seguir, comente e compartilhe. Tamo junto e é nóis. Bora pro vídeo. Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything looks better with a view. Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything looks better with a view. I can never get attached. When I start to feel I'm attached, somehow I was in a feeling bad. Baby, I am not your dad. It's not all you want from me. I just want your company. Girl, it's obvious, elephant in the room. We're a part of it, don't act so confused. And you love starting it, now I'm in the mood. Now we arguing in my bedroom. We play games of love to avoid the depression. We've been here before, and I won't be a victim. Why you always in the mood? Galera, demos uma paradinha aqui, porque a pessoa que tava comigo aqui, ela vai se arrumar ainda, porque tá se sentindo muito feia. Não, feia é impossível, tá feia. Feia eu nunca vou estar. Humildade reina aqui. Então, a gente vai parar aqui, ela vai... Calma aí, estão me ligando. Alô? Ah, não sai áudio do meu celular. Então, volto com vocês aí quando a gente estiver saindo aqui do condomínio dela aqui, que eu não vou falar qual condomínio é. Nossa, eu vou jogar um futebol com a rapaziada ali. Ali, ainda estão esperando o carro. A gente Fechou? vai parado até agora. Então, mas deixa aquele likezão insano no vídeo, se inscreva no canal. Me ajuda aí. Me ajuda a bater a meta aí, começar a ganhar uma verba aí, que eu tô cansado de trabalhar pro meu patrão. Se você tá ouvindo isso, meu patrão, eu tô cansado de trabalhar pra você. Você fica rico e eu fico mais pobre. Mas não me demite, porque eu preciso desse dinheiro. Até daqui a pouco. Galera, finalizamos lá. Ela se trucou, ela se arrumou. Agora tá desfocado, calma aí. Aí, foi. Agora vamos pro shopping. A sessão que tá lá é às 8h40, são 7h28. A gente vai comprar os negócios também pra entrar na sala lá pra comer, né? Que eu não vou pagar R$38 num negócio de pipoca. E lembrando que esse vídeo tá sendo patrocinado, porque a gente não tá pagando nada no cinema. Então, muito obrigado você aí que descolou uns cupons como que é? Cupons pra gente. Só agradeço a você. Muito obrigado. E você que tá assistindo esse vídeo pela primeira vez, deixa aquele likezão insano no vídeo. Não esqueça de deixar aquele like no vídeo. É bom você ver o vídeo? É bom. Mas deixa aquele likezão insano no vídeo. Eu vou pintar minha unha, então dirige devagar. Lá ela. Galera, chegamos aqui no shopping. São 7h55. Vamos achar um mercado aí dentro do shopping aí pra comprar algumas besteiras.
pra poder comer lá dentro. Então deixa aquele likezão insano no vídeo, se inscreva no canal e ativa o sininho, certo? Paramos aqui no farol. É isso. Quando chegar dentro do mercado eu volto com vocês. Fechou? Chegamos, vamos procurar. Só bora. Ó. Nossa, um brilho muito forte. Aí. Procurar logo o mercado? Loja americana, pô. Então bora, loja americana, se comprar. Pronto, quem tem dinheiro é assim, não gosta do tênis, não compra. Tem dinheiro, pode ter essa opinião, tipo, não gosto. Eu tô falando pra você, câmera abre portas. Não abriu nada. O quê? Você não Você viu? tá correndo? Você tá com pressa? Eu não tô correndo, tô te acompanhando. Você tá com pressa? Você tá correndo? Ah, desculpa. Ali, a loja americana pra lá. Agora vamos na loja Americanas comprar Loja americana tem promoção. algo para comer. Um salgadinho, bolacha, pipoca. Porque esse negócio no cinema é muito caro. Fechou? Deixa aquele likezão insano no vídeo. Se inscreva no canal. É só bora. É onde? Não sei, a plaquinha tá ali. Aqui, ó. É que você falou que é pra lá, a plaquinha tá ali. Eu fui pra plaquinha. Aonde? Aqui, ó. Mas era na WhatsApp. Passa devagarzinho, senão a gente cai devagar. Nossa, velho. Noite. O cara gasta dinheiro em tênis, tá certo? Deixa eu gravar não, pode ficar tranquilo. Deixa eu pegar. Deixa eu só olhar esse lado aqui. Ah, te lascar aqui. O vlog é meu, o cara não me grava. Você acha que eu vou gravar o cara que tá vendendo tênis? Tá de brincadeira. Não desmerecendo ele, mas ô, vai tomar banho. Mas você. Não era Americanas? Ia? Cadeira com a minha cara. Quer ver tênis pra comprar. É só ver mesmo, que eu não vou comprar não. Poxa, ele pensei que a americana era aqui. É, galera, ela não comprou tênis, só ficou enrolando o cara. Porque tem um... Vocês não sabem, mas ela é anã. Então os pés dela é um formato de uma maçã pequena. Então ela não conseguiu comprar. Ela vai vir em outra, né? Porque ela tem dinheiro. Agora a gente vai procurar Americanas aqui pra poder comprar os negócios pra comer lá dentro. Eu não sei pra onde que ela tá indo, que ela só tá andando no caso. Pai, você deu um baú, tô nesse bagulho aqui. Você queria que eu entrasse dentro dele e passasse assim? Passar por lá, ó. Mas tudo bem. Quem tá prestando atenção no caminho é você, não é eu? Não é pra cá. Você que tá Não, vindo pra mentira. cá. Ué, pronto. Você, né?
Lágrimas de crocodilo. As pessoas ficam me olhando com a câmera na mão achando que eu sou famoso, mas eu sou, né? Ó, o cara aqui é o meu fã. Ó o cara que é meu fã ali, ó. Quer tirar uma foto comigo? Tá dando iPhone, moço? Tô nada. E o povo aqui ensinando pela internet, o povo grave da iPhone. Logo mais, logo mais. Você não viu o Wellington ali, não? Ele passou por mim. Verdade? Era o Wellington mesmo? Era o Wellington. Falei, quer tirar foto comigo? Ele, não. Lojas americanas, todo mundo tem. Oh, todo mundo sei lá. A moça perguntando se ia dar iPhone. Logo mais um dia. Sabe, pai é massa. A moça perguntando, você vai dar iPhone? Ah, ela que não vai trabalhar não, né? Aqui tinha uma loja muito top, velho. Era de jogos. Já foi nada? Já. Já? Umas 3, 4 vezes. Era da Loud. E aí, cara? Oi, aí, meus E pais. aí, cara? Nossa, paz. Da igreja? Americana, só você aqui no mercado. 3 chocolate, 12 reais. Compra. Olha, o Matheus. Seu líder ali. Olha o Matheus ali, ó. Ele quer porque quer aparecer no meu vídeo. Vai achando que vai aparecer. Você não vai pegar nada não? Pra você não, é? Se você não quiser pegar. Tá ignorância da peste. Te lascar. Vamos ver o que a gente pode pegar aqui. Acho que eu vou pegar um biscoitinho desse aqui só de energético. Não vou querer muita coisa não. Onde eu posso pegar um que vem lá? Esse aqui é o ponto. Mente milionária. Vou pegar só esse aqui, no energético. Que acho que eu vou virar à noite hoje. Lágrimas de crocodilo. Ah, tem uns biscoitinhos também, né? Por que eu não vou comer tudo isso? Então vou levar daqui. Nossa, aqui não tem as balinhas que tinha na sua casa, né? Eu tenho, mas só comprar. Tem não. Se tiver, eu compraria. Brincadeira, só porque você me chamou de Se lascar. Salgadinho. Salgadinho. Só porque você me chamou. Aqui, ó. Falei que tem. Olha. Esse aqui mesmo. O energético agora. Tá bom, 3 por 10. O que é 3 por 10? Fininho, 3 finos por 10 reais. Vou pegar uma bem. Não quer não? Nossa, eu quero energético. O que mais que eu quero? Agora eu vou ter que achar uma coisa. Você pega o negocinho pro... Galera, estamos comprando as coisas aqui. Ela vai achar o que ela quer. Então eu vou esperar um pouquinho aqui. Eu vou encerrar com vocês. Mas deixa aquele likezão insano no vídeo. Se inscreva no canal. E ativa o sininho. Fechou? Eu vou estar com você aí quando estiver na fila do... Na fila da onde? Do cinema. Fechou? É nóis. Ó a mágica. Vou aparecer lá. Oi, galerinha do meu canal. Olha pra cá. Oi, galerinha do meu canal. Estou aqui com meu parceiro, o Wellington. Fala oi, Wellington. Oi. Pagou um lanche pra mim, porque ele é uma bênção. E o Renato Streamer
também está aqui com a gente. Não, tô, mas não paguei. E ele tá Vou querendo pagar. gravar um vídeo pra fazer pirataria. Prendam ele, irmãos. Não vai invadir a sala dos cinemas hoje. Eu vou. Vem, não tem moral? Vou não. Pastor tá olhando pra mim, o pastor tá Pastor olhando aqui, pra né? mim. Pastor Vou Olha o não. pastor olhando, olha o pastor olhando, olha o pastor olhando. Pastor, vou entrando, tá? Vamos ali. Ó, né? Mas vem. Não vende Monster aqui não, pô. Aí, galera, chegamos aqui, viemos assistir o filme, na verdade. Tá ligado, né? Esperar a Joyce ali, que ela foi no banheiro. Nós chegamos aqui, ó, coisa boa. Oi, mãe. Oi, Terezinha, como é que tá? Tá bem, tá? Você fala pra ela. É, galera, esse foi o vídeo, espero que tenha gostado. Deixa aquele likezão insano no vídeo, se inscreva no canal se você gostou. Eu gostei do filme, confesso que não entendi nada, mas gostei do filme. E estou aqui finalizando o vídeo aqui dentro de um caminhão aqui, porque eu estou indo pra casa de caminhão, de carona. Então, deixa aquele likezão insano no vídeo, se inscreva no canal e tamo junto, é nóis. Dignidade já!